Reunião ordinária da Câmara Municipal de Itacarambi. Boa noite, senhores vereadores, público aqui presente e aos espectadores que nos acompanham pelo Facebook. Sejam todos bem-vindos. Sob a proteção de Deus, cumprimento e agradeço a presença de todos e convido juntos para a oração do Pai Nosso. Pai nosso que está no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos quem tem ofendido. Não deixei cair em tentação, mas livrai-me, Senhor, do mal. Amém. Pai. Convido o nobre colega Juvenal para secretariar a mesa. Autorizo o novo secretário a fazer chamada dos senhores vereadores. Alberto Lopes dos Santos. Presente. Bruno Tiago Farias Fernandes. Cristiano Ferreira Pereira Costa. Presente. Dimas Brasileiro de Alquimim. Presente. João Campos de Sá. Juvenal de Seixas Serra. Presente. Reinaldo Pereira da Silva. Rebeca Nascimento Sá. Presente. Valdomiro Soares Benício. Welliton Augusto Pereira de Souza. E também Elci Nascimento Sá. Presente. Valdomiro Soares Benício. Presente. Havendo quórum regimental, em nome de Deus, declaro aberta a reunião. E convido todos para assinar o livro de presença. Ouviremos a partir deste momento o expediente da noite. Ata da reunião ordinária número 03/2022 da Câmara Municipal de Itacarambi, segunda sessão legislativa 2022, realizada no dia 16 de março de 2022, às 18 horas. No dia 16 do mês de março de 2022, às 18 horas, realizou-se a reunião ordinária da qual se lavrou esta ata. Por determinação do seu presidente, vereador Alberto Lopes dos Santos, o secretário da mesa, vereador Bruno Tiago Farias Fernandes, fez a chamada dos presentes, constatando e registrando a presença dos vereadores Alberto Lopes dos Santos, Bruno Tiago Farias Fernandes, Cristiano Pereira Costa, Elci Nascimento Sá, João Campos Filho, Juvenal de Seixas Serra, Rebeca Nascimento Sá, Reinaldo Pereira da Silva, Valdomiro Soares Benício e Welliton Augusto Pereira de Souza. Deixou de comparecer a essa reunião o vereador Dimas Brasileiro de Alquimim. Em seguida, o seu presidente, invocando o nome de Deus, declarou aberta a reunião. Prosseguindo, cumprindo determinação contida no ofício número 36 de 2022, desta Casa Legislativa, convocando o senhor Leonardo de Sá, responsável pela ITERB, Instituto de Terras do Brasil, para prestar esclarecimento acerca de regularização dos imóveis contemplados com a Lei 13.465 de 2017. O senhor presidente passou a palavra ao senhor Leonardo, que, fazendo uso da tribuna, foi interrogado por alguns vereadores sobre a demora da entrega das escrituras dos imóveis, uma vez que esse trabalho foi iniciado no município desde 2019, causando insatisfação e desconfiança por parte dos munícipes de Itacarambi. O mesmo argumentou que o motivo do atraso foi devido à complexidade do trabalho, bem como a pandemia do Covid-19. Disse que o serviço já se encontra bem avançado. Inclusive, já estão protocolados no cartório de imóveis as escrituras para registro dos bairros. Dos bairros Santo Antônio e Tancredo Neves, com data prevista para entrega no dia 2 e 12 de maio. Pediu desculpas pelo atraso e prometeu agilidade para os demais bairros. E seguiu com a discussão e votação única das seguintes proposições. Requerimento número 001-2022, de autoria do vereador Welliton Augusto, que requer, nos termos do parágrafo 1º, do artigo 50 da Constituição Federal, com fluxo do inciso 4º do artigo 35 da Lei Orgânica do Município, seja convocado esse senhor secretário municipal de Obras, Transportes e Serviços Urbanos, para que compareça a esta Casa Legislativa, a fim de prestar informações sobre obras de pavimentação executadas, recebidas, pagas no município de Itacarambi, Minas Gerais. Requerimento número 022-2022, também da autoria do vereador Welliton Augusto, requer, nos termos do parágrafo 1º do artigo 50 da Constituição Federal, fulcro no inciso 4º do artigo 35 da Lei Orgânica do Município, seja convocado o senhor engenheiro civil Sérgio Renato Silva de Sá, para que compareça a esta Casa Legislativa, a fim de prestar informações sobre obras de pavimentação executadas, recebidas, pagas no município de Itacarambi, Minas Gerais. Indicação número 011-2022, de autoria da vereadora Rebeca, que indica ao Poder Executivo Municipal necessidade de reformar os vestiários e banheiros no campo de futebol na comunidade de Fabião II. Indicação número 12-2022, também de autoria da vereadora Rebeca, que indica ao Poder Executivo Municipal necessidade de manutenção de todas as estradas situadas na comunidade Fabião II. Indicação número 13-2022, de autoria do vereador Welliton Augusto, que indica ao Executivo Municipal necessidade de manutenção no calçamento da Avenida Frutal, saída para Manga. Todas as indicações e os requerimentos citados foram aprovados por unanimidade. Seguiu com a segunda e última discussão e votação do projeto de lei CM número 4/2022, de fevereiro de 2022, de autoria da vereadora Rebeca Nascimento, que consegue isenção do Imposto Predial e Territorial Urbano, IPTU, sobre imóveis integrantes do patrimônio de portadores de deficiência, portadores de doenças graves, ou seus dependentes e da outras providências. O projeto foi aprovado por unanimidade. Apresentação das seguintes proposições. Indicação número 14/2022, que indica ao Poder Executivo Municipal necessidade de pavimentação e construção de extensão de rede de distribuição de energia elétrica de baixa tensão na rua Pajeú, saída de Itacarambi para a localidade de Pajeú. Indicação número 15/2022, que indica ao Poder Executivo Municipal necessidade de cobertura da quadra poliesportiva do Cais do Água Viva. Indicação número 15/2022, que indica ao Poder Executivo Municipal necessidade de restabelecer os direitos dos servidores da Secretaria de Saúde, de acordo com a Lei Complementar 191-2022, sancionada pelo Presidente da República em 8/3/2022, com efeitos retroativos a partir de 1/1/2022. Esta lei complementar altera a Lei Complementar número 173, de 27 de maio de 2020, que estabelece o Programa Federativo de Enfrentamento ao Covid do SARS-CoV-2, Covid-19. As indicações número 14 e 16 são de autoria do vereador Juvenal Seixas. A indicação 15, de autoria do vereador Reinaldo Pereira Projeto de Lei 02/2022, de autoria do Poder Executivo Municipal, que dispõe sobre a política municipal de saneamento básico, seus instrumentos e das outras providências. Projeto de Lei CM número 06/2022, de autoria do vereador Reinaldo Pereira, que declara de utilidade pública a Associação Comunitária da Comunidade de Cabeceiras. Prosseguindo, os vereadores debaterem sobre o assunto de interesse do município, e não havendo nada mais a tratar, o senhor presidente comunicou aos vereadores que estiveram nesta casa a arquiteta Gisele do município de Manga e também o engenheiro João Duque, onde foi discutido sobre o projeto arquitetônico da tão sonhada sede da Câmara Municipal de Itacarambi. Esclareceu que o material já foi licitado e empenhado, como também a mão de obra. Disse também que é um sonho que se tornará realidade e que até 31 de dezembro estará inaugurado a primeira etapa da construção da Casa do Povo. Agradeceu a todos os vereadores e servidores da casa pela dedicação e colaboração. E passou a palavra para o senhor Miguel Sérgio, que apresentou o processo da economia financeira realizada e o projeto arquitetônico da obra. E não havendo nada mais a tratar, nos termos regimentais, encerrou a presente reunião, do que para constar, lavrou-se esta ata que, após discussão, será analisada pelo plenário José Carlos Nascimento, 16 de março de 2022. Ata em discussão. Ata aprovada. Pelo prosseguimento. Essa é a apresentação? Apresentação, seria o quê? Review de proposição para apreciação. Isso aqui é um ofício. É isso aqui. Eu vou ler o ofício? Não, isso aqui é o quê? Isso aqui é o quê? É do saneamento básico que você teve que votar hoje. É isso aí. Eu vou ler qual texto aqui? Isso aqui? Não, você vai ser só para a votação. Você lê isso aí. Primeira votação. Para a primeira votação. Encaminho a Vossa Excelência a fim de ser submetida à apreciação da Câmara Municipal, nos termos da Lei Orgânica Municipal e do Regimento Interno desta Casa Legislativa, o projeto de lei que dispõe sobre a política municipal de saneamento básico, seus instrumentos e da outras providências. Nobres colegas, esse projeto de lei 02/2022, ele foi apresentado, ele se encontra com todos os pareceres das comissões e também o parecer jurídico. Tem também essa votação, porque esse projeto ele tem que estar aprovado até o dia 30, para que o município encaminhe ele. Então vamos para a primeira votação. Vereador Cristiano, como vota? Voto a favor, senhor presidente. Vereador Dimas Brasileiro, como vota? A favor, presidente. Vereador Elci Fabião, como vota? A favor, senhor presidente. Vereador João Campos, como vota? A favor, senhor presidente. Vereador Juvenal, como vota? A favor, senhor presidente. Vereador Reinaldo do São Francisco, como vota? Boa noite, Vossa Excelência, boa noite, Vossas Senhorias, boa noite o público presente, as pessoas que nos acompanham pela rede social. O meu voto é a favor, Vossa Excelência. Vereadora Rebeca, como vota? A favor, senhor presidente. Vereador Valdomiro Bedego, como vota? Boa noite a todos. Senhor presidente, eu vou votar a favor com ressalvas, porque o volume é muito e eu ainda não tive nem acesso ao processo, embora esteve aqui, mas somente para apreciação da comissão. Então, essa é a ressalva minha. Só isso. Muito obrigado. Pelo prosseguimento. Projeto de lei CM número 06/2022 declara de utilidade pública a Associação Comunitária da Comunidade de Cabeceiras. É um projeto de lei do vereador Reinaldo Pereira da Silva. Esse projeto de lei número 6/2022, que é de autoria do vereador Reinaldo, encontra também já com todos os pareceres aqui nessa casa. Vamos para a votação. Vereador Cristiano, como vota? Voto a favor, senhor presidente. Vereador Dimas Brasileiro, como vota? A favor, senhor presidente. Vereador Elci, do Fabião, como vota? A favor, senhor presidente. Vereador João Campos, como vota? A favor, senhor presidente. Vereador Juvenal, como vota? A favor, senhor presidente. Vereador Reinaldo do São Francisco, como vota? Meu voto é a favor, Vossa Excelência. Desde já agradeço os nobres pares. Vereadora Rebeca, como vota? A favor, senhor presidente. Vereador Valdomiro Bedego, como vota? A favor, senhor presidente. Pelo prosseguimento. Projeto de resolução número 003/2022 apresenta as contas do município de Itacarambi, Minas Gerais, exercício 2016, parecer do Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, processo número 101-2639. Esse é um projeto da mesa diretora. Esse aqui é o projeto aqui de resolução que das contas do ex-prefeito Ramon do exercício 2016. Vamos para a primeira votação. Já foi lido? Já. Vai para levar? Não, não. Vereador Cristiano, como vota? Eu vou seguir o parecer, senhor presidente. Eu voto a favor. Vereador Dimas Brasileiro, como vota? Senhor presidente, eu queria que Vossa Excelência explicasse se o parecer do jurídico, se foi contra ou se foi a favor, ou se essas contas veio com ressalva do Tribunal de Contas. Vou passar aqui para o secretário ler aqui o relatório aqui do parecer do jurídico. Parecer do jurídico, relatório. A consulta refere-se tão somente à Constituição, legalidade, judicidade do projeto de resolução. A Câmara de Vereadores recebeu o parecer prévio do egrégio Tribunal de Contas do Estado de Minas Gerais, TCMG, referente ao exercício financeiro do ano de 2016. Ressalto que o egrégio Tribunal de Contas pugnou pela aprovação da referida prestação de contas. Pugnou. A deliberação deve considerar os argumentos fornecidos pelo tribunal, mas não é vinculada ao parecer do mesmo. O caráter técnico do parecer do tribunal deve apenas orientar, mas jamais vincular voto, seja o parecer pela aprovação ou não da prestação de contas. Conclusão. Descarte, em face das razões declinadas, a Procuradoria conclui pela legalidade e constitucionalidade do projeto de resolução número 003 de 2020. É o parecer Itacarambi, Minas Gerais, 25 de fevereiro de 2022, Dr. Emerson Barbosa Macedo, aqui está o nome da OAB, o parecer foi favorável, senhor presidente. O parecer do nosso jurídico está aqui, é o parecer favorável, só que os pareceres das comissões, por mais que eu pedi para poder viesse olhar aqui, os pareceres das comissões está aqui, não assinaram os pareceres das comissões. Eu retiro o projeto e peço aos senhores para, o mais rápido possível, estar olhando o projeto e dando os seus pareceres favoráveis. Pelo prosseguimento. Projeto de Lei 03, de 14 de março de 2022, autoriza permuta de áreas de terreno pertencentes ao patrimônio público municipal, ao senhor Geraldo Alves Coutinho e à senhora Eliette de Fátima Conceição Coutinho, e dá outras providências. O que é que lê essa parte? O povo do município de Itacarambi, Minas Gerais, pelos seus representantes da Câmara Municipal, decretou em seu nome, confluxo das disposições da Lei Orgânica Municipal, sanciona a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo autorizado a permutar terreno, sendo eles um lote localizado na Rua Maranhão, quadra número 47, lote número 06, bairro Nossa Senhora de Fátima, com 351,05 metros quadrados, e um lote na Rua Mato Grosso do Sul, quadra número 48, lote número 6, bairro Nossa Senhora de Fátima, com 360 metros quadrados, e um lote na Rua L, quadra número 22, lote número 3, no bairro Tancredo Neves, com 360 metros quadrados, com terreno de propriedade do senhor Geraldo Alves Coutinho, portador do CPF 006-052-38839 e da senhora Eliette de Fátima Conceição Coutinho, portadora do CPF 544-171-04620, localizado na comunidade de Serraria, com área de 2.555 metros quadrados, contendo uma casa básica destinada para atendimento ao PADMG, Programa Água Doce, para a construção de uma estrutura da ETA, instalação de tratamento de água por meio da TOR, tecnologia de osmose reversa, pelo sistema de desalinização, construção de um tanque para armazenar os dejetos e sobras da água tratada e sua reutilização para a criação de peixes, produção destinada às famílias residentes da comunidade Serraria. A avaliação da área utilizada na permuta pelo município deu-se no patamar de R$ 108.000, ao passo que a área recebida foi avaliada em R$ 98.000. Nobres colegas, esse projeto de lei, ele é uma permuta, como foi lido aí, para utilização da instalação da ETA lá na cidade de Serraria, na comunidade de Serraria. E a área também é uma área grande, onde vai ter criação de peixe também. Então, porque no município de Itacarambi, o Ministério da Saúde detectou que a água pior aqui do município é da Serraria. Pior água aqui do município. Então, eles foram lá, fizeram o estudo todo, e aí vai ter que instalar essa tecnologia lá, tecnologia de ponta mesmo, para tirar o calcário daquela água, porque é grande o volume de calcário. Pelo prosseguimento. Ofício 048 de 2022. Serviço Gabinete da Prefeita. Assunto: encaminha projeto de lei. Data 18 de março de 2022. Excelentíssimo senhor. Cumprimentando-o cordialmente, sirvo do presente para encaminhar a Vossa Excelência para apreciação dessa Egrégia Câmara de Vereadores o projeto de lei que dispõe sobre a reestrutura, reestruturado o plano de amortização do déficit atuarial do regime próprio de Previdência Social de Itacarambi e da outras providências, face à importância de manter sempre a regularidade da Prefeitura Municipal de Itacarambi junto ao Instituto de Previdência e Assistência Social do município de Itacarambi, IPREME, e a regularização da forma de autorização do período de 2019 a 2022, junto ao Ministério da Previdência, através da Lei Municipal e a regulamentação dos anos subsequentes através de decreto municipal, contando com a costumeira atenção de Vossa Excelência, no sentido de apresentar e votar esse projeto de lei. Desde já antecipo meus sinceros e cordiais agradecimentos. Atenciosamente, doutora Nívea Maria de Oliveira, prefeita municipal, ao senhor Alberto Lopes dos Santos, presidente da Câmara Municipal de Itacarambi. Projeto também de lei 05 de 2022, apresentado hoje, e se encontra aqui na casa também para os novos colegas olhar, discutir o projeto, para que nós possamos estar votando na próxima, e também dar os pareceres também do projeto. Esse aqui é a mesma coisa? Não. Coisa para você ver. Outra coisa. Olha o número do projeto, o nome dela. 049. É outra coisa. 048. Outra coisa. Ofício 049/2022. Serviço Gabinete da Prefeita. Assunto: encaminha projeto de lei. Faz. Data 18 de março de 2022. Excelentíssimo senhor, cumprimentando-o cordialmente, sirvo do presente para encaminhar a Vossa Excelência para apreciação dessa Egrégia Câmara de Vereadores o projeto de lei que dispõe sobre o plano de custeio do regime próprio de Previdência Social dos servidores públicos de Itacarambi e da outras providências. Face à importância de manter sempre regularidade da Prefeitura Municipal de Itacarambi e Instituto de Previdência e Assistência Social do município de Itacarambi, IPREME, junto ao Ministério da Previdência, em função da nova reforma da Previdência, contando com a costumeira atenção de Vossa Excelência, no sentido de apresentar e votar esse projeto de lei. Desde já antecipo meus sinceros e cordiais agradecimentos. Atenciosamente, doutora Nívea Maria de Oliveira, prefeita municipal, ao presidente da Casa, Alberto Lopes dos Santos, presidente da Câmara Municipal de Itacarambi. Agora tem que ler a mensagem, não? Ah, tá. Isso aqui é para ler tudo? Tá bom. Projeto de Lei Municipal 04, de 18 de março de 2022. Dispõe sobre o plano de custeio do regime próprio da Previdência Social dos servidores públicos de Itacarambi e das outras providências. A Prefeita Municipal de Itacarambi, Estado de Minas Gerais, faço saber, em cumprimento ao disposto da Lei Orgânica do Município da Câmara Municipal, aprovou e eu sanciono a seguinte lei. Artigo 1º. A contribuição previdenciária normal do município, suas autarquias e fundações será equivalente a 17%, incidente sobre a totalidade das remunerações de contribuição dos servidores ativos vinculados ao Instituto de Previdência e Assistência Social de Itacarambi, Minas Gerais, IPREME. Artigo 2º. A alíquota de contribuição dos participantes em atividade para o custeio do regime próprio de Previdência Social do município de Itacarambi, corresponderá a 14%, incidente sobre a remuneração de contribuição a ser descontada e recolhida pelo órgão ou entidade a que se vincule o servidor. Parágrafo único. A alíquota de contribuição de que se trata o capítulo será devida pelos aposentados e pensionistas do regime próprio de previdência social dos servidores públicos de Itacarambi e incidirá sobre o valor da parcela dos proventos de aposentadoria e de pensões, que supera o limite máximo estabelecido para os benefícios do regime geral de previdência social. Artigo 3º. As contribuições do ente e dos servidores ativos, inativos e pensionistas e os recursos vinculados aos RPPS somente poderão ser utilizados para fins previdenciários, ressalvadas as despesas administrativas, fixadas em 3% do somatório da remuneração de contribuição de todos os servidores ativos vinculados aos RPPS apurado no exercício financeiro anterior. Parágrafo único. A alteração do custeio administrativo descrita no caput será aplicada a partir do início do exercício subsequente ao da publicação desta lei. Artigo 4º. Fica autorizado a elevação em 20% da taxa de administração prevista no artigo 3º, desde que embasada na avaliação atuarial e destinado exclusivamente para o custeio de despesas administrativas relacionadas a: inciso 1º, obtenção e manutenção de certificado institucional no âmbito do Programa de Certificação Institucional e Modernização da Gestão dos Regimes Próprios de Previdência Social da União, dos Estados, do Distrito Federal e dos Municípios. Progestão RPPS, instituído para a portaria MPS número 185, de 14 de maio de 2015, podendo os recursos ser utilizados, entre outros, com gastos relacionados à preparação para auditoria de certificação, b. elaboração e execução do plano de trabalho para implantação do Progestão RPPS, c. cumprimento das ações previstas no programa, inclusive aquisição de insumos materiais e tecnológicos necessários. D. Auditoria de certificação, procedimento periódicos de autoavaliação e auditoria de supervisão. E E. processo de renovação ou alteração do nível de certificação. Aí nós vamos agora no inciso 2º. Atendimento aos requisitos mínimos relativos à certificação para nomeação e permanência de dirigentes do IPREME, do responsável pela gestão dos recursos e dos membros dos conselhos deliberativos e fiscal e do Comitê de Investimentos, conforme previsto no inciso 2º do artigo 8B da Lei nº 9.717, de 1988, e regulação específica, contemplando, entre outros, gastos relacionados à: letra A. preparação, obtenção e renovação da certificação, b. capacitação e atualização dos gestores e membros dos conselhos e comitê. Inciso 1º, a elevação da taxa administrativa que se trata do caput observará os seguintes parâmetros. Primeiro, deverá ser aplicada a partir do início do exercício subsequente ao da publicada desta lei, condicionada à prévia formalização da adesão ao Progestão RPPS. 2. Deixará de ser aplicada se, no prazo de 2 anos, contando a partir da data prevista no inciso 1º, o RPPS não obtiver a certificação institucional em um dos níveis de aderência estabelecida no Progestão RPPS. Nossa, será que tem grande? 3. Terceiro, voltará a ser aplicada no exercício subsequente aquele em que o RPPS vier a obter a certificação institucional. Se esta se der após o prazo de que se trata o inciso 2º, que se trata o artigo, após o prazo que se trata o inciso 2º. O artigo 5º, revogadas as disposições em contrário, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Gabinete da Prefeita Municipal de Itacarambi, Minas Gerais, 18 do mês de março de 2022, Nívea Maria de Oliveira, Prefeita Municipal. Nossa, é demais, hein? Nobres colegas, esse projeto, ele é um projeto que requer uma atenção especial da casa. Então nós vamos discutir o projeto. Todos os vereadores a gente tem que estar sentando mesmo e conversando. E também trazer também o pessoal da prefeitura, também para estar explicando aqui acerca também desse projeto. Além da gente estar discutindo, vamos ouvir eles também, porque isso aqui ele impacta diretamente nos servidores. Então a gente vai ver direitinho como que está a situação do INSS, quanto é que o INSS cobra, desconta, né, e para a gente poder estar votando o projeto. Então, está aqui também na casa para que todos olhem o projeto. Eu peço aqui à secretária para tirar cópia para cada um dos nobres colegas para estar estudando o projeto. Então, senhor presidente, eu quero, antes do nobre colega falar aqui, só uma correção aqui, nobre colega. O nobre secretário aqui, ele leu aqui o projeto de lei número 05, ele leu a mensagem. Só a mensagem, ele não leu o projeto aqui. Então eu pedi para ele está lendo aqui o projeto. Está aqui. Vamos lá no projeto. Projeto de lei municipal AL. Só que não tem um número. Municipal. De 18 de março de 2022. Ele dispõe sobre a reestruturado o plano de amortização do déficit atuarial do regime próprio da Previdência Social de Itacarambi e da outras providências. A Prefeita Municipal de Itacarambi, Estado de Minas Gerais, faço saber, em cumprimento aos dispositivos da Lei Orgânica do Município, que a Câmara Municipal aprovou e eu sanciono a seguinte lei. Artigo 1º. Fica reestruturado o plano de amortização do déficit atuarial do regime próprio de Previdência Social de Itacarambi, através de alíquotas suplementares do município, suas autarquias e fundações, incidentes sobre a totalidade das remunerações de contribuição dos servidores ativos vinculados ao IPREME, conforme discriminado a seguir. Ano 2019, alíquota suplementar, 4%. 2020, ano 2020, alíquota suplementar 4%. 2021, ano 2021, alíquota suplementar 4%. 2022, alíquota suplementar 4%. Artigo 2º. Para os anos subsequentes, Fica autorizada a alteração do plano de custeio, as alíquotas de contribuição do ente federativo por meio de decreto expedido do Poder Executivo. No artigo 3º, revogadas as disposições em contrário, esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Gabinete da Prefeita Municipal de Itacarambi, Minas Gerais, ao 18 de março de 2022. Prefeita Nívea Maria de Oliveira, Prefeita Municipal. Com a palavra, o nobre colega Bedego. Senhor presidente, mais uma vez, boa noite. Esse projeto já tramitou por essa casa, projeto semelhante, há algum tempo atrás, que elevaria o percentual da contribuição dos servidores. Esse outro projeto que o senhor leu, que o secretário leu, acerca da reestruturação, que fala da alíquota, é muito perigoso nós deixarmos que o Executivo regulamente por forma de decreto. Porque se a Câmara pode aprovar ou não, ainda tem o se. Mas se for o Executivo, independente de quem quer que esteja lá, se ele falar assim, não, vai ser 10%, ele vai lá, baixa o decreto, 10% é 10%. Enquanto puder vir para a Câmara para nós decidir aqui, seria mais interessante, porque eu acho muito perigoso, independente de quem quer que seja o gestor. E também é o seguinte, nós temos que estar convocando os conselheiros e também fazer uma audiência pública com os servidores, que é a parte mais interessada nesse projeto, porque nós aqui dessa casa somos contribuintes do INSS, eles são do regime próprio, que é o IPREME. Então, assim, vai impactar diretamente na vida de cada um deles e, assim, é bom que nós convocamos para depois não chegar surpresa para eles, porque essa casa pode ser vilã, entendeu? Era só isso, muito obrigado. Isso aqui é votação ou apresentação? Apresentação, você perguntou, Rebeca? Acho que é apresentação, né? Você perguntou ela? Eu não tenho. Quando eu falei que nós temos que olhar, ter um olhar diferenciado para esse projeto, é justamente por isso, pelo impacto que pode diretamente no bolso de cada servidor. Então vamos olhar aqui, o que for de bom para os servidores, nós vamos estar votando, o que não for, entendeu? Então é por isso que eu peço à secretária já para tirar já a cópia desses dois projetos para estar passando para cada um dos nobres colegas, tá bom? Pelo prosseguimento. Senhor presidente, a indicação aqui, número 11, de 2022, da vereadora Rebeca Nascimento Sá, do Fabião. A vereadora que essa subscreve nos termos regimentais propõe ao egrégio plenário a seguinte medida de interesse público, a ser encaminhada à Prefeita Municipal para as seguintes providências. Indico ao Poder Executivo Municipal necessidade de reformar os vestiários e banheiros do campo de futebol. Essa aqui é para votar, senhor presidente? Tem uma justificativa aqui, eu não sei se foi lida a justificativa da vereadora. É para ler a justificativa da senhora, vereadora? Eu só quero ler. Justificativa da vereadora. Ela indica ao Poder Executivo Municipal a necessidade de reformar os vestiários e banheiros do campo de futebol da comunidade do Fabião II. Justificativa. Ao fazer a citada indicação, me baseio nas condições precárias que se encontram os vestiários e banheiros do campo de futebol, que precisam de reparos e pinturas. Considerando que os referidos espaços são de uso público dos jogadores, desde as outras comunidades, desta e de outras comunidades. Tem um erro de outras comunidades. Faz-se necessário melhorar o espaço físico, proporcionando um pouco de conforto aos nossos jovens, esportistas e demais pessoas da comunidade. Plenário vereador José Carlos Nascimento, ao 7 do mês de março de 2021. Vereadora Rebeca Nascimento Sá. Estava tudo embolado aqui. É porque o secretário agora, a primeira vez que ele não estava aqui junto, aqui, o que era votação e indicação. O que era votação e apresentação? Tem uma indicação também aqui da vereadora Rebeca, do Fabião. A vereadora, que é subscreve nos termos regimentais, propõe ao Eclésio Plenário a seguinte medida de interesse público, a ser encaminhada à Prefeita Municipal para as seguintes providências. Indicar ao Poder Executivo Municipal a necessidade de manutenção de todas as estradas situadas na comunidade do Fabião II. Aqui, eu acho que tem mais dela aqui. Não. Nobres colegas, as indicações aqui, número 12 e número 12 da vereadora Rebeca, para votação. Os nobres colegas que for a favor, permaneçam do jeito que estão. Quem for contra, se manifestam. Indicações aprovadas. Pelo prosseguimento. Indicação número 13 de 2022. O vereador que essa subscreve nos termos regimentais propõe ao Eclésio Plenário a seguinte medida de interesse público, a ser encaminhada à Prefeita Municipal para as seguintes providências. Indica ao Executivo Municipal necessidade de manutenção no calçamento da Avenida Frutal, saída para Manga. Segue foto em anexo. Tem uma justificativa verbal aqui. A justificativa do vereador, ela é verbal, senhor presidente. Plenário, vereador José Carlos Nascimento, 9 do mês de março de 2022. Vereador Welliton Augusto Pereira de Souza. Vê se tem mais dele aí. Se tem mais que ele votar. Tem dele o ofício. Uhum. Quer o ofício? Vê se tem mais. Não. Vereador Welliton Augusto. Tem um requerimento. Então tá. Indicação número 13 de 2022 do vereador Welliton Augusto, para votação. Nobres colegas, que for a favor, permaneçam do jeito que estão. Quem for contra, se manifesta. Indicação é aprovada. Pelo prosseguimento. Aqui tem dois requerimentos, presidente. Também do vereador Welliton Augusto Pereira de Souza. Requerimento número 002-2022. O vereador que a esse subscreve no uso das prerrogativas legais que lhes são conferidas pelo regimento interno da Câmara Municipal de Itacarambi, vem propor ao Egrégio Plenário o seguinte requerimento. Requerimento nos termos do inciso 10 do artigo 50 da Constituição Federal, com fúculo no inciso... Isso aqui é para votação? Então, desse requerimento do vereador, o Welliton Augusto Pereira de Souza... Está convocando aí, não. Esse requerimento aqui, ele está pedindo a convocação do engenheiro civil Sérgio Renato Silva de Sá, é o engenheiro da prefeitura. O outro requerimento do vereador, 001-2022, requer nos termos do inciso 10 do artigo 50 da Constituição Federal, com fluxo do inciso 4 do artigo 35 da Lei Orgânica do Município, seja convocado o senhor secretário municipal de Secretaria de Obras, Transporte e Serviços Urbanos, para que compareça a esta Casa Legislativa a fim de prestar informações sobre obras de pavimentação executadas, recebidas, pagas no município de Itacarambi. Vereador Welliton Augusto Pereira de Souza. Nobres colegas, os requerimentos do vereador Welliton Augusto, de número 01 de 2022 e 02 de 2022, vamos para a votação. Vereadores que forem a favor, permaneçam do jeito que estão. Quem for contra, se manifestam. Requerimentos aprovados. Pelo prosseguimento. Indicação número 15, 2022. O vereador que a subscreve nos termos regimentais propõe ao Egrégio Plenário a seguinte medida de interesse público, a ser encaminhada à Prefeita Municipal para as seguintes providências. Indicar ao Poder Executivo Municipal a necessidade de cobertura da quadra poliesportiva do Cais do Água Viva. Plenário, vereador José Carlos Nascimento, vereador Reinaldo Pereira da Silva. Isso aqui é apresentação. Não, votação. Indicação número 15 de 2022 do vereador Reinaldo do São Francisco. Para a votação, nobres colegas que forem a favor, permaneçam do jeito que estão. Quem for contra, se manifestam. Indicação aprovada. Pelo prosseguimento. Requerimento número 03/2022. Vereador que a subscreve no uso das prerrogativas legais que lhes são conferidas pelo regimento interno da Câmara Municipal de Itacarambi, vem propor ao Egrégio Plenário o seguinte requerimento. Requer da Companhia de Saneamento de Minas Gerais, Copasa, a arrecadação anual no município de Itacarambi e qual a margem de lucro. Vereador Bruno Tiago Farias Fernandes. Esse requerimento 03 de 2022 do vereador Bruno Tiago, ele é um requerimento importante, viu? Porque a Copasa, como sempre, ela só quer ter o lucro, mas quando fala de uma expansão de rede, quando fala de colocar, sempre tem que pagar, Mas a gente não sabe quanto que eles faturam. Porque o esgoto, que é a SAI, mas é vinculado a eles também. Com certeza também eles recebem também um dinheiro da SAI, porque é na mesma conta. Então esse requerimento é bom para a gente saber o quanto que eles arrecadam mesmo durante o ano. No município, que não deve ser pouco dinheiro, não. E o que a gente se vê nessas ruas aí é os buracos deixados por eles, né? Requerimento para votação. Nobres colegas que forem a favor, permaneçam do jeito que estão. Quem for contra, se manifestam. Requerimento aprovado. Pelo prosseguimento. Indicação 16 de 2022. O vereador que subscreve nos termos regimentais propõe ao Egrégio Plenário a seguinte medida de interesse público, a ser encaminhada à Prefeita Municipal para as seguintes providências. Indica ao Poder Executivo Municipal a necessidade de restabelecer os direitos dos servidores da Secretaria de Saúde de acordo com a Lei Complementar 191-2022, sancionada pelo Presidente da República em 8 de março de 2022, com efeitos retroativos a partir de 1 de 1 de 2022. Essa lei complementar altera a Lei Complementar número 173, de 27 de maio de 2020, que estabelece o Programa Federativo de Enfrentamento ao Coronavírus. É uma indicação de minha autoria, de Juvenal de Seixas Serra. Para a votação. Só vou apresentar na outra. Indicação de número 16 de 2022, de autoria do vereador Juvenal de Seixas Serra, para a votação. Nobres colegas que forem a favor, permaneçam do jeito que estão. Quem for contra, se manifestam. Indicação aprovada. Pelo prosseguimento. Tem mais uma indicação aqui, senhor presidente, se quiser colocar as duas juntas. Indicação 14 de 2022. Indica ao Poder Executivo Municipal a necessidade de pavimentação e construção de extensão de rede, distribuição de energia elétrica de baixa tensão na rua Pajeú, saída de Itacarambi para a localidade de Pajeú. A justificativa, os moradores da rua Pajeú, devido à falta de rede de energia elétrica de baixa tensão há vários anos na via pública e em suas residências, Vem através desse pedido ao vereador Juvenal de Seixas Serra solicitar que sejam tomadas as devidas providências por parte do Poder Legislativo e Executivo na solução desse pedido. Vereador Juvenal de Seixas Serra. Estou apresentado já. Indicação de número 14 para a votação do vereador Juvenal de Seixas Ferro. Vereadores que forem contra, permaneçam a favor, permaneçam que estão. Quem for contra, se manifesta. Senhor presidente, tem uma última indicação. Indicação aprovada. Pelo prosseguimento. Senhor presidente, tem uma última indicação aqui. É a indicação 17/2022. Eu acho que isso é uma apresentação. O vereador que subscreve nos termos regimentais propõe ao Colégio Plenário a seguinte medida de interesse público a ser encaminhada à Prefeita Municipal para as seguintes providências. Indica ao Poder Executivo Municipal necessidade de faixa de pedestre elevada nas avenidas. Avenida Juscelino Kubitschek com a Rua Firmino Andrade, Avenida Juscelino Kubitschek com a Rua Paraná, Avenida Frutal, próximo à creche Ubaldino Andrade e Avenida Frutal, próximo à Escola Amilcar Eleutério Nogueira. Itacarambi, 21 de março de 2022. Acho que isso aqui, senhor presidente, é uma... Acho que foi uma apresentação. É para apresentar, eu acho. Não sei não. Eu coloquei a semana passada, mas não vi aí. É a mesma coisa aí. Não, foi apresentado no dia 17, para votação. Mas já está sendo até executado a obra, né? As obras... Vereador Juvenal. Hein, senhor presidente? Eu ia fazer a justificativa que eu fiz. Foi até aqui. Eu queria aqui só falar assim, senhor presidente, os benefícios da faixa de pedestre elevada. Ela faz com que os motoristas priorizem o momento e o espaço dos pedestres. É sinalizadora, redutora de velocidade de veículos automotor. Dá mais visibilidade aos pedestres no momento das travessias, dá mais condições de segurança aos pedestres e motoristas e melhora e proporciona redução de velocidade de veículos. O tanto de acidentes, senhor presidente, que já teve aqui em Itacarambi, por falta de faixa de pedestre, sinalização, foi muito acidente. Graças a Deus agora... Está andando, está tendo uma equipe aí agora só para fazer quebra-mola, né, sinalizar as ruas, fazer faixa elevada, para ver se as coisas melhoram, porque muito acidente está Itacarambi, né, Reinaldinho? Então, eu indiquei a necessidade dessa faixa de pedestre elevada e tem muito lugar aí. Se nós não correr atrás, agora montou uma equipe só para isso. Minhas palavras é essa aí, senhor presidente. Muito obrigado. Meu presidente, à parte. Acabou a matéria? Eu só ia falar acerca dessa indicação aqui, eu logo em seguida passo para o senhor a palavra. Nobre colega Juvenal, o senhor há de convir comigo que o projeto do senhor é um projeto de subimportância, onde vai estar, às vezes, alguns idosos, crianças, e quando chegar naquela faixa, aí o motorista ele tem que parar. Mas também tem que estar educando os motoristas, porque às vezes quem é motorista que tem habilitação, ele sabe que tem que parar, mas quem não tem habilitação, às vezes ele passa, ele nem sabe ali, eu vejo aí tantas pessoas cortando pela esquerda, pela direita, e o certo, que eles, às vezes está cortando mesmo pela direita, está cortando e vai embora, não tá, então assim, tem que também educar, porque não adianta... colocar essas faixas aí, e se eles não foram conscientizados. Aí é onde que entra a Polícia Militar com a blitz educativa. É aí que entra a Polícia Militar. Quando você chega em Montes Claros, ou até mesmo Januária, outras cidades grandes, Brasília, você chega ali onde tem aquelas faixas lá, o motorista para. Não é na faixa de onde está o semáforo, não. Próximo ali, onde tiver ela, você vai passando ali, o motorista para, você passa. Então, isso é que tem que ser feito. Então, aí é onde que a Polícia Militar tem que entrar com essa blitz educativa. Sabe? É por isso que eu parabenizo o senhor, mas também já está sendo executado a obra não há, porque também nós estamos aqui votando esse... O senhor vai concordar comigo que vamos tirar ela de pauta, mas eu parabenizo o senhor pela indicação. Com a palavra, o nobre colega Bedego. Senhor presidente, é importante sim sinalizar as ruas, mas mais importante do que sinalizar é fiscalizar o serviço que está sendo executado. Esse quebra-mola que foi feito aqui, assim como esse calçamento que foi feito aqui sobre a drenagem, assim como aquela obra que foi feita lá na saída dos Bandeirantes, todas elas apresentaram defeito. Tanto que agora está sendo refeito. Aqui mesmo, quebra-mola, ali, lá já sinalizou que vai fazer. Inclusive o Tancredo Neva, aquela mesma rua que foi feito, também encontra com um problema. Então assim, eu não sei, eu lembro que no início da gestão, até o novo vereador Juvenal falou aqui, que o problema era, eu acho que o engenheiro não estava entendendo, mas parece que ainda não entendeu não, Juvenal. Parece que ainda não entendeu não, porque está fazendo e está tendo que refazer, e tem uma licitação aberta para contratar mais engenheiro, e o trem parece que está difícil. Está difícil, Itacarambi parece que mudou, o solo deve ter mudado de um dia para o outro, que não pode, porque tem coisa mais antiga que está aí até hoje, e tem coisa que está sendo feita agora e está tendo problema assim, a curto prazo. Eu estou falando coisa a curto prazo. Tem obra aí que tem 20 anos e não tem problema. Tem obra que tem 2 e já está apresentando problemas. Então, assim, é importante, sim, mas devemos estar lá para ver como está sendo executado. Na época que foi executado aqui na frente, aqui, o quebra-mola, eu me recordo que o novo vereador Juvenal esteve lá. Mas não sei o que foi que deu errado lá, que está tendo que fazer novamente. É bom que ele explique para a população o que aconteceu, né? E aí, essas são minhas palavras. Muito obrigado. Palavra o nobre colega Juvenal. Ô vereador, o senhor mexe muito mal. Vou falar uma coisa aqui. Foi feito os quebra-molas, senhor presidente. Realmente, ele estava alto mesmo. Não estou tirando que o senhor está errado. Estava alto. Mas agora foi feito. Pegaram o livro lá, né? Olhou direitinho o tamanho e voltaram atrás para consertar. Realmente, senhor presidente, uma coisa que nós temos que estar olhando. Vai ter uma obra agora, lá na Rua das Flores. Eu espero uma coisa aqui, que na hora que a criança nascer, que tem o pai. Porque depois que o menino nascer e o pai sumir, não adianta. O que é que nós vamos fazer, Joãozinho? Na hora que essa empreiteira tem lá, eu faço questão de... Acho que nós, 11, por que é que nós não vamos lá na Rua das Flores? Conversamos com o João Novaes, que é o dono da empreiteira, que mexe com toda a pavimentação que vai assaltar. Pega o engenheiro da prefeitura, pega os coordenadores, pega o secretário de obra, João Bosco. Vamos resolver isso, porque depois ninguém fiscaliza. Eu falo a verdade mesmo, é poucos que fiscalizam o Itacarambi, não adianta. Só aparece depois que a obra acontece alguma coisa. É claro que muitas vezes a empresa, senhor presidente, dá umas vaciladas. Ninguém está fiscalizando, ninguém está cobrando nada. Lá na sua casa, senão você tem empregado fazer o almoço. Se você não ficar na cola para fazer uma coisa num temperinho bom, ela não vai fazer a comida do jeito que você quer. Você tem que estar de olho, falando como é que você quer a coisa, e que Itacarambi realmente, presidente, nós temos que fiscalizar. Os quebra-molas estão sendo consertados, vereador. Vai consertar todos. A Rua Beira Rio, a prefeita já falou que vai, a empresa vai voltar, porque tem o... Se eu sabia, senhor presidente, a garantia. Está na garantia do asfalto, está lá. Lá na Rua Beira Rio, na Rua Pajeú, senhor presidente, não pagou um centavo, a empresa tem que voltar para fazer. Lá, todos os lugares aí que estão com essas deformidades, vai voltar. Inclusive a empreiteira, essa empresa, ela está lá em Missões, fazendo aquela obra do prefeito lá de Missões. Assim que termina lá, ela está vindo para cá, e nós devemos montar uma comissão de vereadores, senhor presidente. O senhor é o presidente, mas eu peço ao senhor que faça uma comissão de vereadores, para nós ir até o dono dessa empresa, que ela está ganhando tudo aqui, para nós saber dele por que as obras dele estão dando algumas coisas erradas. Um bom é que a prefeita é esperta, ela não paga. Não está pagando, porque também se pagasse, ele tinha sumido, não voltava mais. Mas está resolvendo tudo isso aí. Viu, vereador? Vai resolver. Com a ajuda de nós todos, eu tenho certeza, né, presidente? Dos 11 vereadores, juntos, fiscalizando, porque o município é nosso. Não adianta vir falar aqui que só vereador de base, só a prefeita é executante, o vereador é que fiscaliza. Vamos nós 11 lá e vamos saber do homem como é que é esse negócio. Aí eu sei que vai para frente. Agora, depois que, o, que o filho nasce, o pai some. Aí não vem. Não, nós queremos saber na hora H. Muito obrigado, senhor presidente. Mas não vai resolver isso aí tudo. Eu gostaria de ressaltar aqui, nobre colega Bedego, que essas obras do Bandeirante, do Nossa Senhora de Fátima, que deu problema, isso também tem a ver com o solo. As obras ali do bairro São Francisco não deu nenhum problema. Eu passo lá todo dia, eu olho, mas realmente o solo ele tem que fazer um trabalho diferenciado. Você tem uma ideia, aquela obra ali do Bandeirante, aquele asfalto lá, daquelas duas ruas lá, o que que eles fizeram? Deu problema, eles tiveram que arrancar o material todinho, colocaram outro material e depois ainda colocou cimento, mais de 500 sacos de cimento lá e misturou tudo e tal. Então, isso quando eu falo para o senhor, porque no bairro São Francisco não deu problema, mas aqui no Nossa Senhora de Fátima, aqui no Bandeirante, deu esse problema e que será corrigido. Também no bairro ali na beira do rio, o rio onde entrou também, ficou lá vários dias cheio, alagado, né? Que deu esse problema. Sabemos que é do conhecimento de todos que no estado de Minas Gerais, ou talvez também no Brasil, onde teve a chuva com excesso, danificou várias pontes, vários asfaltos, interditou várias rodovias. Então isso é normal que isso aconteça, porque vem a chuva, não é determinado por nós, é por Deus, mas o importante é que tenha a garantia de 5 anos nessa aqui de Itacarambi e que eles vão voltar para consertar. E se não consertar, com certeza eles serão penalizados e não vão poder mais participar da licitação no município. Então, aqui, quanto a essa parte aqui também, a prefeita, ela assim que fez, ela mandou passar em cima lá o pipa cheio de água em cima, ela mandou passar mesmo para ver se estava bom. Aí afundou, tem que refazer. Então, assim, igual o Juvenal falou, ela desse jeito, se não tiver do jeito correto, ela não paga. Então, é assim que ela tem feito. Agora, não estou aqui para defender a empresa, não. Não estou, não, até porque eu sou vereador, eu sou fiscal do povo, eu fui eleito para legislar e fiscalizar. E talvez, assim, eu tenha levado até muito nome de ruim, porque eu fiscalizo, eu vou atrás mesmo. Eu não tenho isso comigo, não. Eu vou atrás. Então, assim, igual o Juvenal falou, nós 11 vereadores, nós somos os fiscais do povo. Então, nós temos que fiscalizar mesmo. O senhor não está errado de falar, não. Entendeu? Então, é isso que eu queria falar. E com a palavra, o nobre colega Reinaldo do São Francisco. Eu queria completar uma coisa aqui, senhor presidente. Agora mesmo o skate está lá na fase terminativa. Está lá. Se os 11 vereadores fossem lá e colocassem a posição de cada um, chamassem a prefeita, ó, aqui está errado, isso aqui não está bom. Vamos embora ver, às vezes tem uns aí que tem até experiência lá fora, que conhece até uma coisa mais, né? Não vão lá. Quem eu vi lá, eu vi Alberto. Não estou mentindo, não. Eu vi o Alberto lá fiscalizando. Eu e Rebeca fomos nós dois que está lá. Joãozinho estava lá. Dimas Brasileiro, você vê, ele vai na prefeitura, mas ele vai lá olhar. Eu não vi, Elci. Sem todo respeito, me desculpe, Elci. Mas eu não te vi na fiscalização daquela obra lá, porque nós somos 11, a prefeita quer que nós vamos para lá fiscalizar. Eu não vi, Bedego. Se o senhor for, o senhor me desculpa depois, que eu não vi. Eu não vi também o meu companheiro Cristiano. Você me desculpa, Cristiano? Não, você tem que... Eu estou falando só. Responde por você, porque... Não, estou respondendo tempo, porque... fala só por você. Eu vou falar por quê. Mas eu vou falar por quê. Você está lá o dia todo? Mas eu vou falar por quê. Porque depois que a obra está pronta, é o quanto pior, melhor. E vocês vêm aqui para pôr defeito. Vem aqui, fala que a obra está ruim, que a obra não aconteceu. Não. São 11 vereadores, recebem o mesmo salário para quê? Para fiscalizar as obras do município. Vocês não vão. Aí depois que a obra, às vezes, por algum problema, deu uma zebra, aí vocês vão aqui e metem o cacete. Metem a lenha na prefeita, metem a lenha em todo mundo. Inclusive, xinga nós tudo. Porque a função nossa é fiscalizar. Vocês não olham que nós somos fiscalizador. Fala de nós todos. Quando se tem uma reclamação aqui, Rebeca, quando tem uma reclamação aqui de uma obra que não deu certo, tá falando de nós tudo. Não é de prefeita, não. A profissão da prefeita é buscar o recurso e executar. Está falando de nós 11. Não adianta vir aqui falar, a obra lá, o assalto não está bom. Por que não está bom? Porque nós 11 não fomos lá fiscalizar, não chamamos o engenheiro civil, não chamamos o nosso secretário para olhar, não chamamos o dono da empresa. Eu falo por isso que eu não vi ninguém. Quem foi lá, eu sei quem foi. Agora não adianta depois que o skate estiver prontinho lá, que as criancinhas estiverem lá brincando, que vir para cá por defeito não, porque aí não vai dar certo não. Muito obrigado. Passa, presidente. Reinaldo São Francisco já tinha solicitado antes. Em seguida, o nobre colega Elci. Vossa Excelência, realmente, toda obra executada no mandato de 2020 para cá, a responsabilidade dos vereadores que aqui estão. Obra antes de 2020, responsabilidade daqueles que aqui estavam na gestão passada. Eu chamo a responsabilidade aqui e assumo aqui que realmente, da minha parte de parlamentar, houve falha, porque eu sou pago pelo povo para fiscalizar a obra. Acho que os nobres colegas, as vossas senhorias aqui, realmente a gente acaba até fazendo o papel de forma errada, porque o dinheiro é público. A gente deveria corrigir antes da obra executada, isso é fato. Então, os parlamentares dessa casa deveriam estar acompanhando sim as obras, pedir esclarecimento da execução da obra e que tanto o responsável pela obra como o engenheiro do município também assumisse perante aos parlamentares que estivesse lá no canteiro de obra a responsabilidade daquela obra, que ela ia sair com perfeição e excelência, que é isso que nós todos esperamos. Acredito que a prefeita também espera isso da empresa que está executando. Jamais um gestor ia querer que a obra fosse executada, inaugurada e em seguida ela tivesse falhas, né? É dinheiro público, ela sabe que dinheiro público tem que ser muito bem aplicado. Então, assim, acredito que essa casa tem que mudar um pouco mesmo a postura, a gente tem que estar mais presente nessas obras e antes que ela seja executada, para que o dinheiro público não seja gasto duas vezes, né? Dinheiro público, dinheiro do povo, e o dinheiro do povo tem que ser muito bem investido e aplicado. Então aqui é só para deixar para a população do Itacarambi que eu assumo aqui como parlamentar dessa casa a minha culpa, a minha falha e não estar presente como deveria no canteiro de obra, em todos os canteiros de obra desse município. Quero aqui, desde já, pedir desculpa à população por não ter me atentado a essa questão. E no momento é só isso, Vossa Excelência. Com a palavra, o vereador Elci. Como eu fui citado, o novo colega falou que eu não estive na obra de skates. Eu estive lá sim. Esses dias aí, o dia que estava furando lá para colocar os ferros, inclusive pegou energia até de ir lá. Então, sim, eu estive na obra acompanhando. Demais, também peço desculpa à população que não estive em todas as obras. Agora, o problema dele, mais bedego, para lá é dele, mais bedego. Agora, quem está gastando dinheiro público duas vezes no quebra-mola, aí os dois se resolvem falar, não vai estar os outros em rolo, não. Senhor presidente, só para deixar claro também, na verdade, sim, nós devemos fiscalizar todos. Na obra aqui do quebra-mola, realmente, teve o pai da criança, e o pai da criança queria ser ele só o pai, entendeu? Aí, eu até recordo que eu falei assim, ele mesmo me falou, Bedeg, tal dia vai começar, tal dia. Já tinha data prevista. Coisa que essa casa tinha pedido não sei quantas vezes. Aí depois que o trem sai errado, não, você deveria estar lá. Não, quem deveria estar lá era o senhor. Era o senhor sim. Não foi o senhor que queria levar o crédito? E outra, quem recebe a obra do município não é os vereadores não. É o secretário, ele é que assina lá. Não somos nós não. Nós podemos até ir lá e fiscalizar e corrigir alguma divergência. Agora, a questão de ver se está bom ou se está ruim, isso aí, infelizmente, é o secretário que recebe. Não somos nós não. Com a palavra, o vereador Dimas Brasileiro. Senhor presidente, no início de alguns projetos, aonde o senhor disse, Aquele projeto é que hoje foi apresentado de 14% na margem de desconto dos servidores. Aquele projeto ele já esteve tramitando nessa casa. Eu desde já até antecipo, meu voto é contra, porque servidores, para descontar 14%, tivesse um salário elevado, mas que infelizmente o município também não tem condições de elevar uma porcentagem de um salário para 1.000 e tantas pessoas. E parabenizo a prefeita Nívea pelos reajustes que ela tem dado para os servidores. Quando eu vejo o INSS cobrar 11%, eu não sei por que a Previdência do IPREME cobrar 14% em cima, querer cobrar 14% em cima do salário dos servidores. Isso aí é uma coisa que me deixa preocupado, porque servidores são pessoas sofredores, funcionários sofredores, pessoas que vivem do dia a dia. E aí, pagar mais do que o INSS, eu até me ignoro esse projeto, né? Entanto que eu quero a cópia desse projeto para ser analisado. Quanto aos questionamentos, é que eu tenho falado, a democracia é questionar. A democracia faz parte de tudo. Mas eu parabenizo, senhores vereadores, pela prefeita, a Nívea, porque ela encontrou esse povo na lama, encontrou esse povo na poeira, esse povo, a maior parte deles sem água, sem energia, e ela foi uma guerreira. Ela fez por aonde as coisas andar. A administração fez expansão de água dentro do nosso município, dos bairros. Fez expansão de eletrificação, vereador Juvenal, tanto dentro do perímetro urbano, como no perímetro da área rural. E que, quando eu vejo ali a comunidade rural do Brejo Santana, que entrou a iluminação pública em 1981. E que hoje, a iluminação pública dentro do Brejo cada vez mais está avançando. E tem mais projetos bons de iluminação pública para a comunidade rural do Brejo Santana. Quando eu vejo Fabião ali, Joãozinho, Rebeca, Elci, a cada dia eu coloco uma extensão de rede e iluminação pública no Fabião. Parabenizo a comunidade de receber mais expansões. Quando eu vejo, senhor presidente, ali o remanso, cada vez mais pavimentação, cada vez mais... melhoramento para aquela comunidade, que era uma comunidade abandonada, como o senhor sabe disso, mas parabenizo, e parabenizo também seu deputado, né, que é um deputado guerreiro, admiro pela parceria que você tem com aquele deputado Nilton Cardoso Júnior, parabenizo, como também hoje a comunidade rural do Brejo Santana, parabeniza o Pinheirinho, né, que vai investir mais de 1 milhão na comunidade do Brejo Santana, junto à parceria administração atual. Quando falamos nas pavimentações no perímetro urbano, mas pelo menos está fazendo. Que esteja errado, que a obra não esteja concluída 100%, com perfeição, mas que a responsabilidade é nossa de fiscalizar. E a responsabilidade maior é da empresa, porque se ela não concluir a obra de acordo dos padrões, ela será notificada. Vocês sabem, fica claro que ela não pega mais obra dentro do nosso município, porque aí vem a forma de ilegalidade que desampara o direito dela executar obra dentro do nosso município, tanto faz na administração atual ou que em outras administradores que poderá vir e que vem pela frente, que nós não sabemos, só Deus pertence. Então nós sabemos disso. Agora o direito nosso é cobrar. É debater, nós temos que cobrar, nós temos que debater, é claro. Aqui é a casa do debate, é a casa que nós temos que cobrar, nós temos que votar consciente, nós temos que votar, que ir para os debates, aonde estiver os erros, nós temos que apontar. Eu não me ignoro, não. Agora, eu parabenizo, eu vi ali essa inundação que nós tínhamos aqui na Arthur, como é que, Alvino, Alquimim, não é isso? Na Alvino, Alquimim. Ali era uma calamidade da noite daquele povo, Bedego. 1 hora da madrugada descia a chuva de 40, de 50, 60 milímetros naquela noite, e inundar e todo mundo sair com as malas na cabeça, com as trouxas de roupa, né, com as bolsas de roupas na cabeça, sem destino para onde ir. E que hoje, graças a Deus, aquele povo, Reinaldinho, está tranquila. Pode descer aí 120, 150 milímetros de chuva, que aquela água será drenada imediatamente e cai no esgoto, vai sair no Rio São Francisco. Então a gente tem que ver. Se tem os defeitos, mas vamos ver as qualidades. Eu não estou aqui para incriminar, não. Que cada prefeito que passou por Itacarambi deixou suas qualidades. Que deixou suas qualidades. Eu parabenizo a quem passou e quem fez um pouquinho por Itacarambi. Porque o povo merece. O povo merece muito mais. E nós estamos aqui para representar o povo. Nós estamos aqui para fazer e cobrar o melhor para o nosso povo de Itacarambi. Só isso, presidente. Obrigado. Com a palavra, o vereador Juvenal. Senhor presidente, 1 minuto. Eu fiquei muito feliz hoje. Eu acompanhei a Câmara dos Deputados Federais de Brasília. Fiquei feliz e vou dar uma notícia muito boa. E estou feliz pela PEC 22 de 2011. Há 11 anos, Rebeca, os profissionais que exercem a atividade de agente comunitário de saúde e de agentes de combate às endemias vêm esperando a votação da PEC 22 2011. 11 anos que eles esperam. O que é que essa PEC fala lá, Rebeca? Do plano de carreira, que eles não têm, data base, piso nacional e condições de trabalho. E o que foi determinado lá hoje, nenhum agente comunitário de saúde e agente que combate a endemia vai ganhar o base. O base vai ser 2 salários mínimos. Que bacana, viu? Então, lá tinha 445 deputados no plenário, dos 445, obteve 443 votos. Só 2 que votou contra, inclusive um do Novo. Um deputado do Novo, 2 do deputado do Novo não votou a favor, porque ele falou que isso aí não deveria ser PEC, não deveria estar, não poderia ser um pedido de emenda à Constituição. Uma vergonha um negócio desse, um deputado votar contra uns cidadãos desses que cuida dele, da família dele. E eu queria aqui parabenizar, Alberto, a votação do nosso deputado Nilton Cardoso Júnior, que foi a favor. Parabenizo ele e agradeço ele por ele ter ajudado a valorizar esses agentes de saúde. E eu queria aqui, fico feliz pelos nossos agentes comunitários de saúde e também os de combate à endemia do nosso município, Rebeca, que não é fácil o que eles enfrentam aí. Eles não têm salário base. No caso do plano de carreira, não tem um plano de carreira deles. As condições de trabalho muitas vezes não é precária. E também o piso nacional, que agora vai ser 2 salários mínimos. Isso foi votado hoje, vai direto, pelo que eu entendi, não vai ter a segunda votação, porque estão pedindo uma dispensa de interstício, vai diretamente para o Senado, vai para o presidente, sanciona e logo está chegando no município para essas pessoas, né, começar a ter seus direitos, mais porque o que se passa não é brincadeira. E é assim, senhor presidente, sobre o quebra-mola lá, senhor presidente, eu acompanhei, fiscalizei. Acontece que eu não sou especialista no assunto. Me falaram que o projeto era daquele jeito, eu fiquei satisfeito. Acompanhei, não saí de perto. Quero pedir também desculpa aos meus colegas, a gente mexe com eles. A gente mexe com os colegas porque a prefeita fala comigo, fala para os vereadores, porque muitas vezes o vereador de oposição. Não falar de oposição, isso já passou, já acabou, só daqui, né, Joãozinho, 2024. Parece que tem cima de acompanhar, não, mostrar. O vereador falou aí que quem é empreiteiro é o secretário que recebe e tal. Mas o senhor tem acesso, que o senhor já pediu muitas vezes aqui, acesso a quanto que pagou, inclusive o senhor sabe lá das coisas aí. Como é que o vereador não é fiscalizador? Ele é fiscalizador e se ele quiser receber a obra, ele pode ir lá e receber. E se a obra estiver ruim, ele pode proibir ela na hora, falar essa obra não está legal, pode voltar a fazer de novo, que vai fazer algumas coisas que tiver errado, faz sim. E eu estava lá no quebra-mola, viu, Elci? Mas é porque, como eu não sou especialista, o encarregado de obra falou comigo que era aquilo ali. Era, para mim, eu vou. Eu falei, então tá bacana. Só que depois os carros começaram a quebrar mesmo, aí teve que consertar. Mas graças a Deus está consertado lá. É só isso, presidente. Isso é notícia boa, viu, senhor presidente? Os nossos funcionários da saúde. Senhor presidente, a parte? A palavra, novo colega, vereador Cristiano. É sobre um projeto, senhor presidente, que é para aumentar a margem de empréstimo, né, do nosso município, que eu não trouxe ainda, eu acho que com certeza os senhores estão sendo cobrados também, como eu sou, que ainda não, eu não trouxe ainda para essa casa, porque o jurídico da Câmara está avaliando a legalidade, né, desse projeto. Espero que na semana que vem a gente já possa já apresentar ele direitinho para a gente aumentar essa margem de empréstimo aí para os funcionários. Só isso, senhor presidente. Inclusive, nobre colega, eu até tive na Caixa em janeiro por duas vezes. E também eu fiz um contato com a Prefeitura de Bonito de Minas, né, o vereador Miqueias. Também ele está com esse mesmo problema lá também. E Manga ele, já tá, de Manga já concedeu, né, esse acréscimo. E aí, você falou, Manga conseguiu? Então, isso está trazendo um desconforto para os funcionários, né, do município, e tanto também para da Câmara também, para vereadores também, que está lá com essa margem lá, que era de 30, e não sei como é que foi para 35, a gente tem que regularizar. Porque quando vou lá para poder fazer algum empréstimo, está impedido. Então, isso a gente está atento também, né, para poder resolver a situação, que realmente a gente já foi cobrado já, sim. É federal, né? Foi de 35% a 40%. Pois é. Então, assim, acho que não há tanto segredo, né, para conseguir aprovar essa lei. Se Deus quiser, semana que vem a gente consegue trazer para cá. Ô, senhor presidente, mas eu... Pelo que eu fiquei sabendo, que foi aumentado, acho que até o final do ano. Pelo É o período pandêmico, né? Mas nós vamos resolver isso o quanto antes. Porque um dinheirinho é bom, né? Fazer o empréstimo lá, a gente vai endividar, mas fazer o quê, né? Mas quem quiser, né? Conforme a sua necessidade. Suas necessidades. Né? É verdade. Não havendo mais nada a tratar, declaro encerrada a reunião e convido a todos para a reunião extraordinária na segunda-feira, às 9 horas da manhã. Segunda-feira, às 9 horas da manhã, reunião extraordinária para votar o plano de saneamento básico, viu? Que nós temos até o dia 30. E se votar no dia 30, vai ultrapassar, porque a prefeitura tem que sancionar e tem que encaminhar. Então, por esse motivo, estou convocando, viu? E cobrar, né, das comissões, né? Cobrar as comissões, eu vou falar agora. Então, declaro encerrada a reunião. Eu convido a todos para a próxima, na segunda-feira, às 9 horas.